Olá, meus amigos gaúchos, eu sou o Tenente Coronel Zuco, deputado estadual, e hoje estou num local muito especial. Estou na frente do meu querido Colégio Militar de Porto Alegre. E eu aproveito esse momento para apresentar para vocês um projeto que nós colocamos agora na Assembleia de Escola Cívico-Militar. Para vocês terem uma ideia, os dois colégios militares do Rio Grande do Sul, Porto Alegre e Santa Maria, juntamente com os colégios Tiradentes, estão entre os melhores índices do Enem de 2018. Existem projetos semelhantes no estado de Goiás e no estado do Amazonas. Aqui dentro, com a rotina de marchar, com a rotina de entrar em forma, com a rotina, né, de aprender o respeito, porque aqui dentro existe hierarquia entre alunos, não só assim como existe com os militares, com soldado, com sargento, né? Existe também entre os alunos. Essa rotina do colégio, os valores da instituição Brigada Militar, o respeito, a hierarquia, né? Tudo isso contribuiu para o meu crescimento como jovem. O sucesso do projeto pedagógico aplicado no Colégio Militar de Porto Alegre pode ser observado pelo resultado muito positivo dos seus alunos após a formação, que são aprovados em grande percentual. Cerca de 50% dos alunos do Colégio Militar de Porto Alegre são aprovados nos vestibulares das universidades mais procuradas do país. Nossos alunos, eles têm uma grande carga de desenvolvimento de disciplina e entendemos que esses valores são procurados pela sociedade. É uma das razões que motiva os pais a procurarem matricular seus filhos no Colégio Militar de Porto Alegre. O próprio MEC também criou uma estrutura que vai trabalhar com as escolas cívico-militar. É importante a gente resgatar a cidadania entre os jovens, o patriotismo, a disciplina, a segurança. Vamos juntos trazer o protagonismo para o Rio Grande. Vamos juntos ajudar a nossa educação. Pátria, dever e honra.